estamos no mês das mães. Semana passada foi comemorado o Dia Internacional do Enfermeiro. E aí a gente decidiu juntar as duas coisas, maternidade e a profissão de enfermagem, que a gente sabe que nesse momento de pandemia é ainda mais importante. Aí você imagina, enfermagem, maternidade e descobrir que está grávida exatamente agora, durante a pandemia do coronavírus. É sobre isso que a gente vai conversar com uma mãe, a Raíza, que está vivendo exatamente essa realidade. Mas então me conta, como que foi descobrir essa gravidez? Então, Gabriela, na verdade eu descobri a gravidez um pouco antes, assim, da gente estar nesse ápice, né, da pandemia. A gente já tinha alguns casos no Brasil, mas ainda aqui pro interior era uma realidade um pouquinho distante. A gente já sabia mais ou menos o que vinha pela frente, mas a gente não tinha nem ideia da estimativa do problema que a gente ia ter aqui. Você continua realmente trabalhando, você é enfermeira nessa situação aí que a gente está falando tanto sobre essa profissão, né? Que sempre foi muito importante, mas agora se torna ainda mais em evidência, né? E você ser mãe pela segunda vez e estar trabalhando como enfermeira, como que para você é esse momento tão importante da sua vida e numa profissão que nesse momento é ainda mais necessária? Antes da pandemia, eu já trabalhava no setor administrativo. Então, na instituição que eu atuo, eu sou responsável pelos treinamentos da equipe de enfermagem e pelo recrutamento e seleção. Então, eu já não estava diretamente lidando com os pacientes, né? Mesmo antes da pandemia. Mas como que eu ia fazer, sendo uma enfermeira responsável pelo treinamento da equipe, nesse momento, né, de pandemia, onde as equipes assistenciais precisam de treinamento o tempo todo? E assim, foi um momento de angústia para mim, na verdade. Eu não queria me ausentar das minhas atividades, embora eu tivesse toda a noção do risco que eu poderia estar correndo. Se depender de mim, de como está evoluindo, né, eu pretendo continuar assim, trabalhando, continuar assim, ajudando da forma como eu posso. E eu sei que aí na sua casa tinha um menininho que estava esperando ansiosamente também, um irmãozinho, né? Como que foi essa revelação para ele que o tão sonhado irmãozinho viria? E também recentemente você fez o teste realmente de ultrassom para descobrir o sexo da criança. Me conta como que foi esse momento. Ele adorou. Quando ele descobriu que ele ia ter um irmãozinho, ele ficou bem contente. Ele, o tempo todo, ele se refere sempre ao irmão, né? Ele tá super feliz. Ele me fala que ele tá cada dia mais animado de que ele vai ter um irmãozinho. E recentemente eu fiz, né, ultrassom para saber qual era o sexo do bebê. Infelizmente, né, é uma gestação que ela tá sendo um pouquinho solitária, então eu tô vivendo esses momentos mais importantes que normalmente a gente compartilha com o filho mais velho, compartilha com o marido sozinho. Então, todos os meus ultrassons eu estou indo sozinha, todas as minhas consultas de pré-natal eu estou indo sozinha. Então, eu tento sempre incluir eles no meu dia a dia, né? No crescimento da minha barriga. A cada mexidinha que eu sinto do bebê, eu estar junto com eles e explicar o que está acontecendo. É menino ou menina, hein, Henrique? Dois. Três. Pode cortar? O que tem na barriga da sua mãe? Uma irmãzinha lá. Que seja ou não no momento, como você disse, né? Deus sabe o que faz e os planos tá na mão deles, né? Na mão dele, né? Não na nossa. Com certeza, Deus, ele escolhe a melhor hora para tudo, né? Então, muitas mães às vezes devem estar se perguntando, muitas gestantes, né? Preocupadas nesse momento. Porque Deus enviou um bebê agora, né? Podia ter esperado passar nesse momento de tanto risco, né? Para as mães. Nesse momento de crise, né? Que está acontecendo no mundo inteiro. Mas são as crianças da luz, né? São as crianças que estão vindo aí para renovar nossas esperanças. É menino, filho! E aí? Olha aqui! E aí? Você gostou? Menino!